demais. É, mui, onde é que tá o dinheiro? Me dá. Ah, o que você vai fazer? Me dá aqui. Dá aqui esse dinheiro. Eu não vou pegar tudo. Só vou pegar metade. Só dá a metade? Dá aqui. Promete? Dá esse dinheiro. Mais um combate? Desta vez sem cota, que tal? Sim. Apostamos 10 milhões. Sem problema, com muito gosto.